Bíblia na mão, no coração e pé na missão, maio, mês de Nossa Mãe Maria. Vamos nos preparar para o Dia das Mães. Obrigado a ti, mãe operária. Muitas vezes é cobiçada porque é capacitada, caprichosa, prendada, criativa e responsável, competente e doce. Só que tu sabes o preço da imposição, muitas vezes, dos teus patrões. E para não perderes o emprego, tu tens que obedecê-los. Obrigado pelo teu esforço, pela tua capacidade, pela tua sabedoria. Mãe operária merece o salário igual ao do homem operário. Obrigado a ti, mãe professora. Tu geras nas escolas novos filhos e filhas para a sociedade. Tu fazes a experiência da maternidade cultural, espiritual e afetiva. Tua sala de aula é um novo útero, onde geras personalidades para a nação, para o futuro do país e para o mundo inteiro. Obrigado a ti, mãe viúva, muito esquecida e injustiçada, muitas vezes excluída e solitária. Abre-te ao mistério, pois uma parte da tua família já habita e enriquece o céu de Deus. Mãe viúva, tua beleza espiritual, tua presença na sociedade faz bem aos casados, lembrando-lhes da fragilidade e da transitoriedade da vida. Não te escondas. Volte à igreja, ao trabalho, ao lazer, aos valores da vida. E obrigado a ti, mãe, separada, porque tu lutas pelo sustento dos filhos, enfrentas os preconceitos, ensinas as pessoas a preparar-se bem para o casamento, evitando assim a dor e o desgaste da separação. Obrigado a ti, mãe solteira, porque assumiste a gravidez, salvaste uma vida, mereces um bom casamento e formar uma família. Bendita seja a Mãe Igreja, celebrando o Dia das Mães com a Mãe Maria, a Mãe Igreja e nossas mães. E fique com Deus.